A pergunta que fica é: seria o fim do TV Meu Sertanejo? É o que os haters querem. Hater, vocês não são nada a Asterix. Exatamente. O retorno do TV Meu Sertanejo, um mês praticamente sem gravar. A Juliana praticamente um ano, acho que ela tirou as férias, né, de um ano, porque a conta bancária continuou pingando. E eu continuei trabalhando, né? Fica a dica. Eu vou lançar um curso de como fazer isso dar certo na sua vida, um ano sabático lucrativo. Brincadeiras à parte, eu tirei esse tempo, gente, por vários fatores. Um dos principais, eu fiz uma cirurgia grande, né? Uma cirurgia que mexeu muito com o meu psicológico. É uma cirurgia que eu quis fazer, mas ela demandava muito do meu físico e do meu emocional também. O Miller viu como eu fiquei, a minha recuperação foi bem lenta, inclusive até pra eu ir pros DVDs. Eu perdi DVD de Luan Santana, perdi DVD de um monte de gente, porque eu tinha que ficar em casa de repouso. E o segundo fator é que nós... nos casamos! A gente postou na comunidade aí uma foto. Se você quer ver mais, eu sempre tô postando coisas do casamento lá no Insta, né? Vou colocar nosso Instagram aqui embaixo. Então, nós casamos aí, vocês sabem, né? Casamento... aliás, não sei se vocês sabem. Tem gente que deve saber. Casamento são muitos detalhes. Não é só você ir lá alugar o salão e tá tudo certo. Não. A gente fez festa, né? Foi muito... É um básico, sei lá, no salão contrata, mas tem muitas coisas além disso. E então... além do casamento, tem a lua de mel, tem que montar uma casa, a gente já tá aí com o nosso apartamento quase no jeito pra gente se mudar, e vai mudar tudo aqui o estúdio. Então a gente vai começar uma nova fase no canal. E também pra mim, gente, foi uma questão psicológica. A gente mudou muito o jeito de gravar aqui no canal, e isso me afetou muito psicologicamente, porque eu sou uma pessoa muito verdadeira, e eu gosto de expressar minha opinião do jeito que estou pensando. E como a gente ficou com muito medo de como as nossas opiniões iam chegar nas pessoas, a gente acabou se privando muito, se trancando muito no canal. Isso foi tirando meio que o tesão da coisa pra mim. Mas eu tô disposta a voltar, coloquei esse compromisso comigo mesma. Mas vamos voltar no modo raiz, né, Miller? Exatamente, no modo raiz, daquele jeito que vocês gostam. Aquela análise de disco sem passar pano pra artista. Tamo com saudade dos desenhando. Pra gente fazer as notícias aqui do jeito que vocês gostam. Então é o seguinte, eu quero saber a opinião de vocês aí. Eu já coloquei uma enquete lá na comunidade. Comenta aí o que vocês querem ver aqui no canal. Notícias, curiosidades, análise de discos, composições, enfim. Comenta aí abaixo. E esse aqui é o anúncio oficial que estamos retornando. Ainda a gente não mudou de casa, mas quando a gente mudar, vai mudar um pouquinho o cenário aqui. Mas a ideia é ter vídeo de segunda a sexta aqui no canal, como vocês estavam acostumados, tá bom? A gente quer fazer um vlog também dessa montagem aí do novo estúdio. E se cabe aqui um pedido pra vocês, gente, retornem aqui com a gente, de dar apoio, de comentar, deixar um like, compartilhar com as pessoas, porque a gente precisa muito desse apoio. O YouTube, ele mudou muito pra gente, né, nos últimos meses. A gente acha que é algo interno da plataforma mesmo, em questão da nossa temática sertaneja. A gente não sabe se tem alguma coisa a ver com política, a gente não sabe, porque a gente vê os outros canais sempre se mantendo, e o nosso estava caindo o engajamento. Não assim só o nosso. Como o nosso, como de todo mundo do nicho. Exatamente. Então a gente acha que a palavra sertanejo, né, provavelmente o YouTube deve dar uma diminuída no alcance. Então por isso que a gente sempre pede pra vocês dar um curtir, comentar alguma coisa, porque isso ajuda no engajamento e ajuda a mecânica do YouTube a entregar mais os nossos vídeos. Então é isso. Espero que vocês estejam felizes, gostem bastante do nosso retorno, e nos próximos dias, amanhã ou hoje mesmo, já tem vídeos novos aqui pra vocês, tá bom? Ó, esse vídeo foi no seco, sem cortar, sem editar, sem nada, só pra vocês verem aqui a nossa cara. Nossa cara, e pra gente falar aqui o nosso retorno, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Tchau, obrigado. Apertar um botãozinho vermelho, ó. Nós voltamos, tá? Fumo! Segura, agora segura.